Repórter Primov Adílio Rato Júnior, acompanhando nesta manhã de segunda-feira a colocação do piche na rua Boa Ventura Soares. A mesma rua que nós estivemos no sábado pela manhã, contando com a presença do prefeito e secretário da Infraestrutura, Ivo de Lima Ferreira. Também estava o vice-prefeito Abner aqui acompanhando a obra, na colocação da massa asfáltica neste local. Ou seja, a primeira quadra ali à frente do caminhão, onde ele está indo colocando piche, já está pronta. É uma quadra e meia, já foi colocado o reperfilamento duplo. E ficou faltando esta parte aqui, ficou faltando esta pouquinho mais de meia quadra, mais ou menos uns 100 metros de comprimento, onde neste momento, aqui nesta manhã de segunda-feira, o pessoal já está fazendo a colocação do piche e daqui um pouquinho já vão colocar a massa asfáltica, ou seja, a massa asfáltica dupla, o reperfilamento duplo, ou seja, não é aquela camada grossa de asfalto que é colocado, por exemplo, no centro da cidade. Aqui vai ser um reperfilamento duplo que vai ter na rua Boa Ventura Soares, aqui no bairro Vila Nova. Essa Boa Ventura Soares é a que liga a Avenida José Loureiro da Silva, na antiga Metalpan, e ela vem aqui em direção à parte de trás dos cemitérios, aqui da Vila Nova, e vai também em direção à Vila das Flores, vai em direção também aí ao interior de Camaquã, ou seja, lá no Pezinho de Galinha, lá quem vai para o Cheque de Buxaim, quem vai para o Bonito, quem vai para o Aterro Sanitário, Passo do Capitão Jango, esta rua que liga todo este interior de Camaquã. E dentro de alguns instantes, chega os caminhões com o material direto da usina de asfalto, material que vem entre 140 e 160 graus de temperatura, para ser colocado aqui na rua Boa Ventura Soares, no bairro Vila Nova. É o repórter Primov Adílio Rato Júnior mostrando os serviços da prefeitura, a conclusão da colocação da massa asfáltica do reperfilamento duplo na rua Boa Ventura Soares. Repórter Primov Adílio Rato Júnior para o Clique Camaquã.